Vamos fazer um passeio dentro de Tapes com paisagens que você jamais vai esquecer? Na nossa cidade está uma das maiores áreas preservadas do Gutiá. Então acesse o site www.lagoatv.com/meu-ingresso. Garanta sua vaga para essa experiência incrível! Agora eu e o Leonardo vamos fazer um debate, né? Porque é oportuna, né? E importante aproveitar a presença do vereador Leonardo Petri de Souza aqui no debate, líder do governo, né? Líder do governo, e não é líder do governo apenas desse governo, né? Vem de líder do governo, tem uma experiência acumulada aí de muitos anos, né? Está no quarto mandato, Leonardo? Quarto mandato de vereador. Então, aproveitar, o Código Tributário Municipal é uma lei que vai atingir relator, né? O cidadão. Relator. Vai atingir o cidadão, o contribuinte, né? E o contribuinte pessoa física, o contribuinte pessoa jurídica, então o trabalhador, o comerciante, o produtor, né? Vai atingir toda a sociedade. E aí, Leonardo, a pergunta que eu te faço: como é que a Câmara Municipal de Vereadores aceita discutir um novo Código Tributário Municipal do município de Tapes, sendo que o atual Código Tributário do município está sendo criminosamente descumprido? Na tua colocação, Cláudio, eu te digo o seguinte, que na audiência pública que nós comparecemos, foi de iniciativa do Poder Executivo Municipal, as duas audiências foram de iniciativa do Poder Executivo Municipal. A Câmara não teve nenhuma pauta, nada disso aí. Foi iniciativa, condução e formatação exclusiva do Executivo Municipal. Nos foi proposto que fizéssemos nós a audiência pública. Dentro da comissão, junto com a mesa diretora, nós decidimos que não teríamos essa iniciativa, porque o projeto de lei que está lá sendo discutido, ele é de iniciativa do Executivo, e ele, executivo, que conduza o trâmite destas audiências públicas e a condução dentro daquilo que for da competência dele, como, no caso, foi a audiência pública. Com relação ao Código Tributário Municipal, que está em vigor, temos ele já, como tu dissesse, aprovado e vigendo, ele tem essa inversão. Ele tem esse defeito, ele tem esse vício, ele tem essa origem. O atual Código Tributário Municipal reúne todas as leis, todas as iniciativas e trata num único momento, num único projeto de lei, essas distorções que ao longo dos anos vieram se criando no município de Tapes. Tínhamos questão do ISSQN, tínhamos questões de fiscalização, tínhamos questões do IPTU, tínhamos dois valores de referência municipal, como tu bem sabe. Todas essas questões aí, por má gestão, por falta de iniciativa, por decurso de prazo, que desde a época dos anos 80, 85, 86, se não me falha a memória, foram se criando e se perpetuando. Então, nós estamos buscando a correção desses erros. Esse erro que aconteceu com o Garcês foi repetido com o Tejada. E aqui não estou falando de ideologia política, estou dizendo de erros que houveram. Dois VPMs no município não existe, pelo menos não é o ideal e o certo. E a segunda coisa, o que houve em 2016, mais uma vez, estou sendo claro e pronunciando as palavras. Houve um erro. E nós temos que corrigir isso aí. Agora tu me deu a informação que eu queria, Leonardo. Não, não é que tu se quer. É a verdade, rapaz. Se houve um erro em 2016, é a verdade. Tem que corrigir. É a verdade. Eu não estou aqui defendendo ideologia de A, de B ou de C. O que eu estou te dizendo são os fatos. Talvez tu não saiba discutir ou debater as questões em cima de fatos. As questões para ti são todas elas ideológicas, isso ou aquilo. Eu estou dizendo que existe. São fatos.